bateu a vontade de jogar um hot server no estilo Bayak, o Aquele OT roda na versão 13.12 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as hunts. Além disso, tem a famosa roda de habilidades, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse já nosso site e confira. Conheça o Tibia Blackjack, agora com sistema de abrir caixa, crash game, blackjack, roleta, goal game e coin flip, onde você pode desafiar seus amigos. Aposte também nos Sport Beach, jogos de futebol, LOLzinho, CS e muito mais, link na descrição. Tá pensando em dar aquela bustada e rushar uns levels nas HUDs que viu aqui no canal? Então vem com o nosso parceiro REI DOS COINS, compre com o melhor preço, segurança e agilidade do mercado. Basta acessar o nosso link na descrição desse vídeo.